Fala aí pessoal, tudo bem? Olha, hoje eu estou dentro de um motor casa, um motorhome bacana pra caramba. E eu quero apresentar ele pra vocês. Ele está à venda, num preço show de bola. E também estuda-se a possibilidade de fazer troca com veículos de passeio. Então isso aí vai ser por conta de quem se interessar por esse veículo. Mas vamos para a vinheta e logo logo eu volto mostrando pra vocês, olha, este carro belíssimo. Blackout, carro bem feito, hein? Tá vendo aí? Tudo esquematizado. Aqui você tem três armários, inclusive amplos e grande, tá? Esse daqui, um climatizador aqui, top, tudo aqui para você utilizar. Temos aqui o banheiro, banheiro aqui, ó, feito com material bacana, tá? Com PU, tudo lacrado, você não vai ter problema aqui de água caindo. Isso para você subir, tomar seu banho. Olha só a duchinha aqui, bacana, olha. Olha isso aqui, dá para tomar um banho legal. Inclusive eu vou dar uma entrada aqui dentro. Olha aí, galera, você fica em pé, tranquilão. Um espaço gostoso. Aqui dá para tomar um banho. Agora numa Kombi, fazer banheiro, eu não sou contra, mas que é complicado, é bem apertar. Tá aí, ó, misturador, água quente, fria. Agora isso aqui é um espetáculo. Você abaixa e utiliza aí a sua pia, torneira, escovar dente, fazer as coisas aqui de boa. O porta-pote, 20 litros, e ele fica onde? Aqui dentro, escondido, para não atrapalhar você no banheiro. Tá aqui um porta-pote 20 litros para fazer as necessidades. É, tá aí. Banheiro bacana, show de bola, pode fechar, tem a chavinha. Do lado de cá também tem uma, olha, com blackout. Tem aqui a dinette, você pode sentar com essa mesa. Tá? Que você pode inclusive rodar ela. Pode tirar ela daqui, de que forma? Puxa aqui, ela desencaixa, é justinha. E aqui dá para montar uma outra cama, rapaz, uma outra cama nessa parte aqui. E como que vai montar? Vai puxar isso aqui, jogar isso daqui para cá, isso daqui vai entrar aqui, sendo que dá para dormir mais uma pessoa neste local. Então tá aí, bem amplo, bem bacana, tá vendo? Aqui tem um marcador aí de nível de água da caixa d'água, tem mais uma tomada, tem aqui a pia de pedra, um fogão cooktop, uma torneira bacana, que inclusive, ó, você pode levar para baixo e para cima, flexível, um micro-ondas, corda bacana, amplo, esquentar uma comidinha aí. Do lado de cá tem um armário, ó, bem amplo também, bem bacana. Embaixo aqui da cama, você abre e também, ó, você vai lá pro fundo e tem uma série de coisas aqui. Aqui para você ver como que tá aí a questão da carga da bateria, o voltímetro, frigobar, né? Creio eu que 120 litros, tá? Não vou te precisar, mas tem aqui, ó, congelador e tudo mais. Então tem esse frigobar aqui bacana e umas gavetas embaixo da pia para você usar aqui, colocar tudo que você quiser, panelas, coisas todas aí. Tá aqui, ó. Tá vendo? Olha o detalhe aqui da cozinha, os ledzinhos, tá? Olha, olha esse teto, que show, tá? Muito bem feito. Aqui tem outro armário em cima da dinette, bem amplo também, olha. Viu que show? Os bancos aqui, ó, todo forrado, bonitinho. A van novíssima, novíssima, 2013, olha só isso aqui, que legal. Tudo arrumadinho, tudo perfeito, mecânica impecável, dirigir confortavelmente. Tem a cortina aqui na frente, tá? Que ela vai girar por esse trilho aqui, tá? E vai fechar toda a frente. Então quanto a isso também, ou seja, ela está completa. E olha só esse teto, olha.
manual do veículo. Os vidros, ó, são elétricos. É, porque eu estive desmontando um esses dias que não era elétrico. E o banco, ó, giratório. Mais amplo, hein? Um motorhome para pegar e viajar. Não tem que fazer nada. Nada, nada, nada. A passagem já no meio para ir para a cabine. Nessa parte, você também tem, ó, um armário para colocar bastante coisa aqui dentro. Acima da pia, também tem outro armário que fica ao lado do micro-ônibus. Tem uma parecida com a Kombi Pipoca do lado de cá, ó. Você abre aqui e tá aí uma mesa do lado de fora. Embaixo da dinete existe também esses armários aqui, bem amplo também. Piso vinílico, cantoneiras aqui fazendo o acabamento. E a montagem dela, dezembro de 2021, ou seja, já quase 2022. Recém-feita, novíssima. Aqui fora tem um toldo bacana, daqueles que você puxa o ferro e ele vem para fora. O step fica na parte traseira com o mesmo sistema da Kombi Pipoca. Aqui, ó. Você abre e gira para cá. Acabamento: misturador, água quente e fria. Bomba d'água de 3.0 da Ceaflo, excelente bomba d'água. Duas baterias estacionárias. Creio eu que de 230 a 245 amperes cada uma, provavelmente. Extintor, extensão para carregar a bateria quando estiver em algum lugar externo. Botijão de gás de 13 litros. Duchinha. Aqui, ó, reservatório de água do climatizador. E um espaço enorme, onde se você abrir aquela porta, como eu abri do lado de dentro, você vê o lado de cá. E ainda tem essa lona aqui, ó, bem bacana, hein? Aqui fora, alimentação para carregar as baterias na energia externa e também para encher a caixa d'água. Com as faixas refletivas da forma correta, 1, 2, 3, 4 e 5. Para veículos até 9 metros de comprimento, o motorhome está impecável. Você que quiser entrar em contato com o vendedor, eu vou deixar na descrição do vídeo o número dele. E outra, a van aqui é L3H2, ou seja, alongada, amigo. Olha como é que eu estou aqui, olha. Olha, fico em pé aqui de boa. Do lado de cá, assim, ó, tem um negócio de um LEDzinho azul, bacaninha. A caixa d'água aqui embaixo é de 180 litros. E a placa solar de 340 watts, que o pessoal chama muito aí de watts. Mas na realidade é o watts, beleza? Então entre em contato para obter mais informações, saber também o valor, e aí vai ficar tudo ok. Quem sabe aí você não compra um espetáculo desse e vai fazer as suas viagens aí por este mundão do nosso Deus. Valeu? Abraço a todos vocês, fiquem todos com Deus e até a próxima!